pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Hoje eu vou preparar o meu almoço, eu tô no horário de almoço, então é bem rapidinho o almoço da pessoa, ainda mais que eu estou sozinha, as meninas não estão. Então vai ser um almoço assim bem light, bem rápido e gostosinho, né? Depois eu vou aproveitar, agora no meu horário de almoço, vou dar uma limpadinha no quarto das meninas, trocar lençol, essas coisas. Porque assim depois eu não preciso fazer, porque eu já vou ter feito. Horário do almoço a gente tem que sempre aproveitar, né, pra fazer aquilo que dá tempo. Eu tenho a sorte de trabalhar perto de casa, então me dá tempo de vir em casa, almoçar, fazer alguma coisa assim e voltar. Ó, aqui eu vou fazer uma saladinha. Eu abri a bolsa da salada ao contrário, né? Com canônigos, não sei como chama no Brasil, pessoal. Com tomatinho desse pequenininho, cherry. Vou colocar um pouco de cebola, queijo e atum. Deixa eu pegar o atum aqui. E uma latinha de atum. Já vim lavado, viu, gente? Coloquei que já vim lavado, mas eu vou dar uma lavadinha. Porque água nunca é demais, né? Vou jogar uma aguinha assim. Saladinha, bem gostosinha. E super fácil, né, gente? A gente, quando tá querendo... aqui o canal sabe que eu tô tentando melhorar minha alimentação, né? Teve uma época que eu tava comendo bem, super bem. Aí depois eu piorei, né? Aí agora eu tô já me acostumando novamente a comer melhor, comer mais vegetais, né? Menos frituras e tal. Apesar que outro dia eu fiz a feijoadinha aí, né? Foi no sábado, porque a gente comemorou com os amigos o aniversário do João. Então eu comi normal, comi sem arrependimento, sem pressão, sem nada. Eu sou boa de boca, então eu gosto de comer. Então eu comi, mas no dia seguinte eu já voltei, deixa eu cortar aqui a cebola pra pôr na salada. A alimentação mais saudável, normal, né? Na janta, porque eu fui almoçar na minha sogra. E aí passei um pouquinho da conta, mas depois foi de boa. Ontem foi segunda-feira, eu comi bem. Hoje na terça também, café da manhã eu comi um pão integral, uma fatia, né, de pão integral, que é tipo aqueles pão, como é que chama, gente? Pão puma, mas integral, né? Com queijo fresco, leite desnatado e café. E agora no almoço eu vou comer essa saladinha aqui e eu aguento de boa até a hora da janta, né? Pra falar a verdade, eu aguento. Mas às vezes eu faço um suco na tarde. Quando eu chego. Eu não vou fazer o suco hoje. Às vezes no almoço eu também faço suco de pomelo, com limão, mexerica e tal. Mas hoje não será o caso, porque como eu quero limpar, eu não vou fazer suco não. Porque suco faz a gente perder um pouquinho de tempo, né? Ó, a saladinha. Vou colocar um queijinho aqui também. Gente, olha. Eu amo queijo. Não tem queijo de cabra. Eu gosto mais com queijo de cabra. Então vou pegar queijo de vaca mesmo. Vou dar uma derretida dele aqui no fogo. Porque queijo derretido é tudo de bom, né? Aumentar um pouquinho aí das proteínas da salada, né? Já tem o atum. Mas vou colocar um pouquinho mais. Vou colocar duas fatias de queijo. Vou derreter aqui e mostro pra vocês como que eu vou colocar na salada. Bom, não vai ficar tão bonito, né? Porque não fica certinho, né? Mas fica gostoso o queijo derretido. Eu ligo o fogo, coloco ele no fogo. Bem... assim mesmo, né? Bem nas pressas. Pra não sujar a panela. Porque eu já tenho a loucinha ali do café da manhã. Eu tenho que lavar ela também antes de voltar pro trabalho, né? Tem que dar tempo da gente fazer tudo. Aí ele derrete assim um pouco. Só vou colocar da salada aqui. Pra não ir pingando. Porque queijinho é tudo de bom. Nossa, deu uma derretidinha. Vou pegar outra. Então, se deixar eu como queijo todos os dias. Por isso que eu pego um queijo que não tem tantas calorias. Tem, viu? Mas não é daqueles mais calóricos, não. Porque senão não adianta nada, né? A gente cuidar de um lado e esquecer do outro. Tá derretendo aqui. E vocês, gostam de queijo?
qual queijo vocês mais gostam? Queijo fresco, queijo curado, de vaca. Aqui tem muito queijo de ovelha também, de cabra. O de ovelha é bem suave, o de cabra é bem forte e o de vaca tá aí no meio, né? Ó, já deu uma esquentadinha no queijo. Salada. Que bonitinha minha salada. Com atum, tomate e o queijinho. Eu não vou colocar tempero nenhum, porque eu gosto assim mesmo também. Às vezes eu coloco vinagre de Modena, azeite, mas hoje não vou colocar nada, não. Então eu vou aqui comer rapidinho pra mim ir lá limpar. O que eu vou fazer aqui no quarto é colocar a roupa branca pra lavar. É, o cesto de roupa suja delas é bem pequeno, então enche rapidinho. Eu não vou deixar juntar, porque senão eu passo o final de semana inteirinho lavando e passando roupa. Então já vou lavar hoje, terça-feira, pra mim passar amanhã já, pra não acumular. Porque tem dois finais de semana já que, nossa, tanta roupa, que eu falo, gente do céu. Isso que nós somos só quatro pessoas, eu fico pensando, essas famílias maiores. Ai, meu Deus do céu, como que pode com tanta roupa? Vou colocar aqui na lavadora. Ui, pera, não vai dar. Esse daqui é o sabão que eu estou usando. Ele é muito cheiroso, tem um cheiro que dura bastante e limpa bem também. Aqui vai no olhômetro, viu, gente? Eu não uso potinho de medir, não. Se vocês usam potinho de medir, parabéns. Ó, esse daqui também é bem cheiroso. Ele tem cheirinho de talco, tá quase acabando, mas eu já tenho outro ali. Ele não é da marca que normalmente eu compro. E eu acho o cheiro dele um pouquinho mais fraco. Deixa eu ver. Não pode passar, porque senão suja tudo, né? Ó, caiu um pouco ali. Ó, o programa que eu vou usar... eu sempre uso de roupa escura, seja ela clara ou não. E eu sempre lavo a roupa na água fria. Porque acho que é desnecessário gastar água quente lavando roupa, né? E aqui, do iniciando. Já começou. Roupa de cama dela. Colocar o pijama da Noa também pra lavar. A cama da Noa eu não vou trocar. Eu só vou tirar o lençol de cima pra pôr pra lavar, porque ela não dorme aqui, então de baixo não suja. Eu troquei ele no começo do mês, bom, finalzinho do mês passado. Ali tem umas meias que eu vou colocar pra doar, porque já não serve na Noa mais. Então é isso aí. Vou colocar, ó. Eu não fiz a cama dela hoje, porque eu já sabia que eu já tinha intenção de trocar a cama dela. Porque se eu deixar pra fazer tudo no... na sexta-feira, à noite ou no sábado, fica muita coisa e eu acabo nem aproveitando o final de semana e fico só limpando, né? Então eu quis provar esta semana, assim, de trocar cama, cada dia, assim, fazer um cômodo a fundo pra ver se vai melhor. Porque, como vocês sabem, quem trabalha, quem tem criança, quem tem casa, não é fácil, é uma correria.
multiuso aqui. Ele não é para móveis, mas o meu limpa-móveis acabou. Vou deixar de limpar porque não tem limpa-móveis, né? Então eu vou limpar as camas e vou limpar a cômoda com ele. Vou colocar só um, assim, só um pouquinho mesmo. Só pra tirar um pozinho mesmo. Não tá sujão, não. Mas tem que passar pra não acumular, né? Ainda mais que é branco. Se a gente não passar sempre, vai ficar encardinho, né? Janela também. Não vou limpar o vidro, não. O vidro vai ficar na próxima. Eu não gosto de limpar vidro. No balde, vou usar esse produto de amoníaco com detergente. Ele não tem um cheiro assim muito bom, mas ele limpa super bem e não deixa o chão manchado. Gente, não tem nada pior que chão manchado, né? Eu gostava de limpar com cândida o chão, com água sanitária, mas nesse chão aqui fica manchado. Então vou limpar aqui rapidinho e depois eu mostro pra vocês como que fica. Gente, assim ficou o quartinho delas. Branquinho. O da Noah tá só com o lençol de baixo, porque quando o outro secar eu vou colocar já a parte do guarda-roupa, né? Aqui o guarda-roupa, a cômoda. Aqui tem os quadrinhos que ainda estamos esperando. Olha o pano. Olha o pano aqui. Estamos esperando pra poder colocar nesta parede. Algum dia, quem sabe, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou ali tomar meu café com leite e voltar pro trabalho. Eu vou fechar um pouco essa janela, porque eu gosto dela... Eu falei pra vocês que eu gosto assim, né? Com a meia e a janela só. Só um pouquinho aberta. Ó, assim. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço. E até a próxima. Tchau, tchau.